Voices and Choices, un programa dinámico, un programa educativo, un programa cu toca tema social y de interés general. Voices and Choices. Welcome a este nuestro programa na Mumba de Voices and Choices. Nós estamos aqui na Mumba Beach e nós temos outro invitado especial a este, Mainda. Caminda cu me tem o honor de conversar com Rian Hernandez. Welcome Rian de nosso programa. Thank you. E t-shirt papi passa um mês com missão promover cultura aqui na Aruba. Rian, conta-nos pouco, promete nos vai riba e parte cultural. Que como estuda? Bom, a mim mesmo, depois que eu acabei de ir ao Colégio Arubano em 2004, me abri a Universidade de Aruba, então eu me assim, mas estudei Direito. E na 2010 me acabei com o meu bachelor em Urban Direito. Que me abri de parte lei? De parte legal. Sim. E com boa paixão para essa aqui a nascer? Mas é um geluk. História tanto que dor como assim veio ou me tata quer a me quer assim um ou mais assim veio ou especificamente isso me quer assim um veio estudo. Então é mesmo aí que me acaba o colégio me a raia me promeio. Então agora é um geluk não quer abaixar foco nem de nascido me tata mais me passando da mais em direção de economia. De ora ora mas estou onde aqui não que possibilidade não está o único way of study que está available é tempo isso como ainda o único way of study na Aruba está estudando de faculdade de direito na Universidade de Aruba e agora me opta para fazer essa e gostei me gostei é nota me nota quero que me porvisa que está me paixão sim mas está um me quero um estudo que está abre a mente está dando um visão hopi breit hopi hancha de hopi aspecto nang de como o país está de como o país está dry e que coisa direito nang co abutin como pessoa que coisa se o país tem acesso em parte penal que coisa com nang coisa kuta strafbar ki kone des seita eta un estudio ku engelux a den ki ramo ku bai traha eta bom pa buti un background asuna ido so ta mi nota regret ku maha si estudi pero again nota mi passion mi nota wak mi mes den to traha e den e ramo e kore Despois de um transcurso de Ayanang, me acorda que botar forma parte do nosso Parlamento Juvenil também. Que roupa conta nós esse ano? Meu último Ayanang no colégio, 2000, em que eu me tava na tempo ainda em Havo, ainda nesse tempo aí durante 2001, Parlamento Juvenil, foi 2002, Parlamento Juvenil a Guarulantá. Me tava de promê, tanda de parlamentário no juvenil, representando mi centro de barrio, mi barrio Tanquilender. Anto e tata un mi te quiero un experiencia también hopi eye opening no tata un mi te a mi te día ya vedor con nos mesera duna forma na lo que te parlamento juvenil mi te quiero nos tata un de grupo nang más crítico un parlamento juvenil a conocer nos tata a trobe no solamente pa lo que ta issues nang ku parlamento juvenil mese tackle ku ta issues nang ku ta biba den juventud pero nos mesera tackle también con nos kiar pa parlamento juvenil funciona nos mesera tackle e organo nang kung nos tabay duna nang forma ke kone dos eta ta un party ay kala kun nos asinya nos asinya fo organiza un grupo anto esa eta ta un te quiero un party Para mim é uma experiência muito única e me quero seguro é algo que me ajuda para isso de minha vida também. Se me botem bonita, grato recuerdo na Seguro, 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 seguro. Me quero, again, me sinto muito orgulhoso de formar parte do Parlamento Juvenil. E ainda me tenho contato com vários parlamentários juvenil no tempo aí.
y mi tawak turta gente nanku ta awoki nang después de just dos años nanta gente nanku tohta ta den comunidad nanta funki como gente nanku ta sigi traja pa comunidad nanta seita algo muy bonita seita mucha meta nan seguro también Sí, seguro. Y ahora vos aquí nang un shirt y comisión promueve cultura. Sí. Sa que también está un tópico vos dice basta amplio nos cultura. ¿Qué cota bo rol den e parte cultural? A mí tin de chiquito mi tato tiene un pasión pa lo que ta cultura, mi mesa sin a toca cuarto na yon y den sei mi adrenta den en que lo via centro de barrio también, centro de barrio tan que leander. Nanda tiene un school de música forma un grupo, no mundo nos saca CD de Pasco, cultura cosa nem. Y obviamente school de música ta también se fundo. Y uma ideia não parei com da fundo tá para organizar um festival então para um festival que não organizar um festival de dança então na gente sai na traga um comissão dentro centro de bairro que tá chamando comissão para promover cultura bom dia sai escola de música cai bom dia sai festival lá cai e não uma comissão participar dentro festival ano depois já acaba minha função foram parte de organização de festival mesmo então e não de tempo e sai tá me ter um dia seis anos em mim que eu formo parte da comissão promover cultura, mas me dá echt hope young vou começar a e tem ainda a comissão da Caiba do Centro de Barre Tanquilander, agora que não me mesta presidente do Centro de Barre Tanquilander também, pero não está aqui é parte da comissão porque a comissão não está fazendo atividade não mais grande e para nós mais importante também. Na maneira mais bissa, 16 anos passados, nós estamos tendo um festival de dança infantil e juvenil. E sei a lanta, depois que, na várias ocasiões, tatawá com muita não, young, também participar na festival, tatatim um festival de dança só que tem um senhor Harry Cruz a organizar. Então, tatatim muita não, young, também participar, então, nanta canta 3 horas em Marduga, 4 horas em Marduga, nanta guarda para prêmio, tem mainta trempang, então. Obviamente, tata tem crítica a Ribeconi, então agora Harry Cruz acercamos de como nos nota tuma e parte e over, de muito não. Então agora nossa tuma parte de muito over para dande e depois também para himno e bandeira, nós fazemos assim mesmo cos. Então agora tour entre, nós começamos de tempo aí de 7 para 18, 17 anos, a última depois de 16 anos, nós ampliamos de 4 para 17 anos. Então, esta o festival não se com o aco está cresce interesse está virar mais e mais grande ano para ano nós organizamos a zona de dança por exemplo de 5 anos largo no centro de barrio e ano aqui dança que passa nós organizamos para um viagem arriba Plaza Betico o resultado está tremendo me tem que era candidato ainda não com bem presencial o festival está grande e muito não está que está participar também está nós está em 30 algo dança de muitas tu, então é da hobby great para o festival da Cresce. De festival de Himno e Bandeira nós organizamos também de 2004 nem 2005 me queixa nós começamos com o festival de Himno e Bandeira de infantil juvenil e sei também no Centro Barrio então é dos últimos anos na Linear Park também a Linear Park está completamente em tour dos anos 90 participantes de muita coisa canta para himno e hobby positivo. Nós estamos sumamente hobby contentes com o trabalho que nós estamos fazendo. E um festival que com seu chiquito de barrio cresce de um festival reconhecido de festival nacional, correto. E quanto o que o hobby na mesa visa ora para participar de dança? Você, a mim tem é muito não obviamente não está acostumado com o porque conheço não está na aia tem aia foi não está participando aia tem participante novo também sei me é great anto mane nanta asina entusiasma ku nanta ora ku nanta bicanta nanta kore binse kami mane ei vos escuchami dando vos nanta e mucha nanta hon nanta gusta i hobi bia tin bia mane nang mesta mane topami si mi topa na di bakai o algo nanta mane puntami ki dia tin festival ke kone das bota wa ku interesta i ora nosto tira lot mucha nang mesta bin ora bin scribi tambe hobi interes sì, non ti non ti hobby smack tambe dinge. Vota senti con una meta crea parte che dande o vota wa con un tasinien, anta algo con un tasia
juice fake cabeça, ou você sente de não, é paixão para cantar, ou na meta traz letra, como você está lá? É dando, roupa viaja, roupa viaja tem renda, não está trazendo dando, por muito não. Eu trouxe a intenção de festival, dor que não está quedando muito, bom, porque o arco não canta, foi no coração de viaja. Então, não andando na roupa viata traja e sim a foi cabeça. Pero último ano não tem roupa muito com nanta junto com um compositor de dando nanta traja nanta bisa não Kiko tem mensagem com não quer nanta tem aí último viaja mesmo está tendo muito com a bisa sumi essas que me foi isso dando. Pero já é também um pouco suportar não estava tá tendo dando cabo prometo bota tu monte que dia dando não prometo pero bota hinga bom mesmo palavra não bom mesmo mensagem não entende e essa é bonita também que bota o que muito não mesmo sinto com não que não não saco e dando está para dar mensagem então não me quer dar mensagem de com esse muito bom sim então agora sustenta me dorina maior seguro é maior não me tem viaja tá fácil para trabalhar com maior muito não tá fácil maior não hobby viaja tá mais você anda protegido e eu que cone então pero me nota me tour maior como o arco abinco não eu não de festival sinanta fácil fastioso mas nem me dá vista tá passou não tá estima não eu então não tá puxa não eu de lo que eu te gusta e mas nem me disse não tour tu ainda tá contente com o resultado de jurado pero o resultado não me se guarda respeitar então este não tem viaja tem muito lequeido pero maior não hobby viaja não tá tá já estou com não tá puxa não eu assim na hobby não tá sustenta não eu assim na hobby bota aí eu tenho viaja não tomar nem antigo descontento com o resultado pero banda dia 6 é a trobe me dá aí é sustento é muito não tá aí de não maior não com não maior não willing para vai com não na festival cana com não passou nota a um dia antes o festival é muito não por não ainda não por muito não tá vai com jeans com t-shirt a um dia essa é a cambia é muito não tá meta síndico tão apresentação não tá dona nem pueblo que me não quer tal match vesti muito mulher não tá bem direita cabelo que tudo é quando estuda se não tá inversão também de parte maior não e maneira o festival de himno e bandeira mas me saco a nós tá hinga roupa placa de gente pa junto com o governo ora de caso que não tá cooperar com nós de parte zonido de parte decoração de stage tudo é quando tem roupa placa em prêmio tudo é quando tem roupa placa envolvida pelo de parte maior não também não roupa tem viaja não tem que pagar para arreglo para composição para panha para muito para grupo de baile sem conta que durante training não mestre percurar para coi bebe coi come para tudo muito não que quando é de roupa gente é da maneira mesmo com carnaval tem grupo não que tá assim na entuete que não tá invertido turbando e aqui não também também são coisas tá algo que gente não tá assim apaixonado ou rejeito inversão também de turbando que men é um mitawaki festival também como mané um boost de economia de Aruba, se tinha neta larga trapan e cultura econi, então ela vira algo grande. Então eu fico contente de ter esse e de primeira parte depois de Voice and Choices, papiando aqui na minha parte cultural também de Aruba e muito específico é paixão com os jovens, os muito dantin, com os festival de dança. Dia de duas partes do programa Aula de Voices and Choices, assim conversar com Rien e de Comissão Promover Cultura. Rien, você é presidente também de Centro Barrio Tanquilender. Correto. Quanto tempo acaba? Eu aqui tenho 3 anos como presidente. Como de experiência? É um trabalho duro, mas trabalho de tempo, eu tenho 9 anos, eu tenho um ángel mais chiquito, eu tenho um dormir maior, um ángel que está no centro de barrio Caba. E grande, eu tenho 9 anos, eu comecei a trabalhar como voluntário. Você ajuda com o custo chiquito, depois, pouco a pouco, você segue ajuda com a atividade não mais e mais grande. E organizar atividade e ajuda de atividade está fácil, está doce. Agora, toma um fuxão na maneira presidência de um centro de bairro e bota uma responsabilidade no outro que a gente vai viajar no Tawak. O centro de bairro tem sua trajadona, quando comecei a hora pagada, tem parte na administrativa, tem que procurar para ter entrada, tem que procurar para deve na hora pagar água corrente, belasting, tudo isso. Então, essa parte não está bem. Se como um arbeid kijken, dat is enkele kosten voor normaal. Als je wat is organiseren een activiteit, bonota preocupabel met smuche culturen kon je. En door kun ons dat min of meer subsidia door de regering, wat hij ja, boeken moeten preparen voor jaar rekening, moeten preparen voor verslagen van culturen kon je, voor jaar planning, to kost met dat up to date voor orde voor directe financiën, pidi moeten to kost naar orde, dat men
Essa é a outra parte, não trabalho com hobby viagem na outra parte, porque nós temos que rejeitar e botar a vida responsável da manutenção de um edifício. Então, essa é a outra parte, sim, em nosso caso, agora com a nossa adrenta, um centro de barrio, é a única que está de um estado basta de cair. E não que avisa que ela derecha muito, mas, at least, nós estamos forçando, lutando para nos manter o centro de uma maneira decente, sim, correto. E nós temos planos para a renovação, plano grande, é aquele formando plano caro, também mirando, puta, e não vai disso, mas para manter um certo partido, mas o nome se vai reemplaçar partido grande, entre outro edac de edifício, tá? Nota do que me está mais, esta coisa grande, coisa de infraestrutura, tá? Sim. E nanta tuma nanta baita con financeiramente nanta baita challenge un po' più grande nanta costo un costoso e esaita eigenlijk e lucha con nostro baiting nostro wa con nostro awoki e ayana nos dilanti con nostro renova e centro e así algo trobe co pueblo ta sindico non che bai na giù po' più bon e maneco vo certa bisa cultura como ta wa co e centro barrio allogra den su meta pa que partia. Mas a medida que maneira que o êxito de dois festivais acaba, está mostra que nós donando de nós parte para o que está o desenvolvimento e manutenção de cultura. E isso é o que nós queremos. Mas a cultura, em meu conceito, é algo que nós pensamos como uma parte que está. Você é da união, é da parte que unificar um povo. É da onde é identificar o mês. Da onde, por exemplo, está algo que está de nosso. De Ragai também está algo que está de nosso. Então, isso aí também está uma atividade que nós estamos mantendo, todo ano organizando a celebração de Ragai, São João de Ragai. E isso aí não está. É elemento não cultural, é elemento não que abo como povo está identificado mesmo, né? Então, isso aí é o que está suposto unir nós como povo, então, isso aí me está querendo, nós estamos logrando de isso aí. Aunque leu, nós estamos raiando, vou estar raiando crítica, ainda não está curva assim política com tanto nos festival, né? E é bem que o próprio aspecto não cultural, ainda não é que é clean com está dinâmico. Então, está assim um tique muito louco, mas sobre a hora que cria fricção na onda no mestre. Nós temos que aceitar que a cultura, o elemento cultural está algo de nós. Nós temos que procurar para nos carregar, drage over na nossa geração que está seguindo. E esse aí está nosso trabalho e me quero seguro nós estamos logrando esse aí como centro de barrio, mantendo o festival e também a celebração nacional que nós temos em todo ano. Qual relação está com outro centro de barrio? Nós temos, no último ano, conjuntamente com a sede Aruba, aqui também nós lançamos um outro stichting que chama Stichting Mubes, que está sustentando o centro de barrio. Nós temos algum ano acaba que nós estamos reunindo a base regular, que tem um novo centro de barrio de Aruba. Sobre junto nós temos mesmo challenges, né? Para a parte de financiamento e subsídio que tem. Então, nós está curvando conjuntamente nós logra haia de dizer um exemplo, mas agora que nós começamos a pagar para baki sushi de Selimar, o centro não vai junto, se interreunir com Selimar para nós chegar a um preço social. Mescos com Elmar, com esse não. Esta de parte, né? Nós trabalhamos junto com o centro de barrio, né? Para nós curva logra toque, reduzir os gastos. Não? Sim, esta é da parte hobby great. E esta duche também que eu conhecer outra, não? Para eu poder comunicar com ela, compartilhar experiência com outra. Então, essa é uma parte hobby nice. Qual é a participação da nossa população, de caso que ela está aqui dentro do norte? Para poder sempre barrio, para supor que tem jovem, bolinhos grandes, qual é a parte da juventude? Tenho visto que, lamentavelmente, a participação. Agora que nós temos atividade, tem participação, gente também, mas não da maneira antes, onde a gente chega junto para organizar algo, chega junto para jogar para fazer algo junto de barrio, isso aí não está sucedendo mais da maneira antes. Voluntarismo também, lastimamente, está at an all-time low. Mm-hmm. Um,
eigenlijk is het difícil, nos llegan aquí, nos están buscando aquí cada equipo, visa busca con nos voy a llamar gente que está willing para estar voluntario de un centro de barrio, o vivir a botar a manera cosa de manera Aruba Dut, por ejemplo, que está una iniciativa también de ser Aruba que está tremendo, pero también es un cosa en mal, que es un cosa de un viaje, no es un cosa que está en la locación para el día. Sí, correcto, entonces no es un cosa que queda estructural constantemente por tener voluntario, no. Danke Dios si durante nuestra actividad no nos está con nos por cuenta con algún gente que siempre te ayuda a nos, pero a trobe, bueno, está ahí gente de manera visual estructuralmente tur luna, tur día te trabaja para desarrollar programa, ¿no? Para organizar actividad. ¿Qué quieres hacer en esa? ¿Qué cosa te guardo esperado, no? En general no. Me quiere, me off. E aí sim, então eu estou pensando em um pouco de medo de trabalho. E hoje em dia também o mundo vira moderno, porque a gente tem outra coisa que está entretenendo mais fácil, sem dar a televisão, a internet, em vez de ir buscar algo para fazer. Parte digital, como tu é interesse. Sim, me quero dizer, pero ya está también nos comunidad na vira así na grande y tin hopi como presidente de centro de barrio ma papia ku es diferente cabezante na di escola na barrio y botawak ku tin un camino na una ku mayor na ta struggle ku hopi otra cosa na struggle pa pone pan riba mesa pa nang luna. Ande ora é se botinco, se me tenho quis entre vai hasi um trabalho voluntário ou vai traga um extra trabalho para mim por logra pone pão riba mesa, me também hasi sei. Desde ora bota haia com parte nei também da parte que daqui tão tiki na sentido de voluntarismo, por sobra não tem um compensati back para mim, tá hinca tempo, pero me eu não tá como, então ora é difícil e não estou aqui aceita um eixo pouco grande. A me estou aqui de mi barrio, me saco ando mi barrio não estou um dia piona. Me saco tem na Aruba tem roupa de barrio não estou passando reto não mais grande que não seguro. E aí é que ele que sei também estou um parte na onde me desejo tá o governo por o acto também que rol a nós por funge de a parte social de nos barrio que nos por ajuda de nesei, pero atrobe si a nós mesmo não tem fundo para ajuda de nesei, nós não por assim nada tampouco para não, então ainda bota que é um tiki de um vicioso circle, então já atrobe si nos sai um tiki mais sustentando, me está pensando governo, pero me te quero de comércio também para sobre funge vai bem, se o povo está feliz, é tá bom para tu rende. Então, se nós for ajuda de comércio também para parte de isso aí, para nós por desenvolver programa para ajuda e ainda não custa de menos recursos, ajuda e você sabe, né, com um chance, mas eu acho que você leia para muita não depois de escolha, porque você tem um renda que por vir de uma guia, isso aí está coisa que a gente não nos não nós não por oferecer nesse centro, porque nós não temos fundo para fazer isso aí não. E se nós não temos fundo para isso aí não, nós bolo por ajuda que é muito não aqui por tanto vai mais melhor na escola que não vou criar um melhor futuro para nós eu vou viajar que é o short term solutions, pero nós temos que começar a realizar que vou ter que começar a verdade na de chiquito, então na agora uma vez é muito não virar mais grande que não consegue desenvolver na mesa, então trazer no mesmo futuro. Pero se você não está dando é tools a uma não pode desenvolver uma pessoa que porta feliz, que porta quando você self bota com bota bom mês de história bom mês self sufficient bom mês perdona bom mês cria bom mês então essa é a hora que na minuto a que essa está passando bota que nós estamos criando o pior ainda dependente correto então nós cinco começar na chiquito acaba para dona muito não é tudo para não desenvolver não mês da maneira correta se nós está negligenciar a juventude negligenciar muito não moral de parte educação e parte social, minuto a que nós está chega a levar um futuro. Clausurando o programa Aula de Voices and Choices, com roupa informação interessante, que conta bom mensagem, riba é parte social, cultural, que conta bom que visa na nossa família, na nossa jovem, na nossa maior. Sim, sí, me da quer um coisa que a trove como, a mim é me um culturista também, me tem uma paixão para cultura, então me da quer se bota o acu, eu tenho paixão para algo cultural, ou para canto, para qualquer coisa, puxa, eu donei e sustento o mestre,
para eu sustento e quer também para participar em, por exemplo, o festival. Então, eu viajo, tem a trove, é mesmo uma ideia com a hora do bisaco, e aí, quando eu tenho viajo, tem uma outra gosto, e quando eu sou uma chapa, uma planta bucha. Mas eu sei isso da verdade, é uma forma de expressão artística também, que eu vou estimular com esse tipo de atividade aqui. Então, se eu tenho interesse, estimular e dar e apoio com o Ministério para a CCI. De que receita é minha mensagem como importuna e já se tem gente também que está interessada para fazer trabalho no voluntário. Não vou contar com o seguro, nós temos Facebook page também de Centro Libário Tanquilander, nós temos Comissão Promover Cultura também tem sua Facebook page, nós temos available online. Uhum. Último, antaiera, semana passada, sede Aruba a lança.org.away. E riba também vou por aí a nós também com nos contacto não com para chega cerca de nós que men nós está abrir para tudo esse não e vão pensar na desenvolvimento de nós muito não vão pensar na ajuda um tique mais de nós comunidade e forma parte de comunidade em vez de diz biba para biba. Uhum. Para nós trazer uma sociedade que está mais único outro menos pleitamento. Uhum. Que men sei mais ou menos. Mi ke gradisibo Rian pa tur informasyon aki i mi ke sigur ko lobo por haya hen nan ko loker kontak pa duna umang i aruba ta konosi pa su voluntarismo den transkurso di aya nan ko pe organisasyon. Mosta konsyente di reto nan ko ting en verdad kombinande ko e parte familiar pero abo sigur tu mo example como un joven hopi aya kaba ne ari kinang i kuta do haciendo un hopi bon trabajo pa bien ko sei i mas danki pa being our den voices and thank you. Thank you.